Olá, meus amigos do canal Zé do Café. Hoje tem aquele papo descontraído com o Pedro e o Zé do Café, ali do lado da fogueira. É, aquele frio. Falei, Zé, mas aquela fogueira, Zé, que tá esfriando. O Zé fez uma fogueirinha e bateu um papinho ali com o Pedro. Vamos curtir? Vamos ver esse vídeo. O vídeo é curto, mas é um vídeo gostoso de ver. Tudo que vem do Zé do Café aí, ó. Você que curte o canal, é bom, né? Vamos lá então, tem coisa melhor assim, enrola na coberta aí, que aqui na fazenda tá frio, principalmente à noite. E nessa fogueira tá esquentando, hein, povão? Não esquece de dar o seu like, compartilhar aqui nesse vídeo. Um abraço, meu povo! Fala, galera, estamos aqui para mais uma gravação. O seu Zé não tá comigo aqui agora, daqui a pouco eu vou subir lá para falar com ele. Vim dar uma gravadinha nos porcos que estão aqui. Estão aqui meio arisco, né? Mas estão aqui, ó. Estão aí bonitinho aí, né? Depois eu vou perguntar pro seu Zé direitinho, porque isso aqui porco eu não vim aqui olhar ainda, né? Mas estão aqui os bonitão. Vou subir lá agora falar com o seu Zé. Deixa ela em pé. Ah, entendi, tá certo. Se ela for fazer alguma coisa, ela não enxada lá embaixo. Né? Entendi. Aí Vamos sim. botar esse banco ali depois? Vamos sim, vamos deixar tudo prontinho aqui. Aí a fogueirinha já tá ali no jeito, né? Não, não tá não. Não tá ainda não? Não. Vai ficar boa ainda? Tá no jeito quando subir bem mesmo, né? Não, mas beleza, nós vamos fazer ela subir já já. Aqui a fogueirinha, né? Tá no jeito que já. O seu Zé tá lá, ali no fundo, vamos levar até o seu Zé lá, né? O seu Zé já montou, deixou tudo do jeito ali já. O seu Zé tá ali, ó. Só caçando alguma coisa. É isso aí, seu Zé. Oi. Estamos aqui já. Dá um oi pra galera aí. Chegaram na enxada. Com medo da cobra passar em cima do cabo dela. Por que a cobra não pode passar em cima do cabo? Ah, diz que não é bom não, né? Estamos aqui rapidão. Daqui a pouco a gente vai ali na fogueira. A fogueira tá meio acesa ali só, né? Estamos aqui, vamos tomar um cafezinho, né, seu Zé? Tomar um cafezinho de lei. Que tá muito frio. Tá muito frio, né? Tem até um bolinho, um negocinho aí, um negocinho simples aí. E daqui a pouco a gente vai lá na fogueira para contar uns causos, umas prosas muito boas. E a noite chegou na fazenda. A noite com seus mistérios. E o frio junto, meu povo. Galera, estamos aqui de novo, já tomamos nosso cafezinho. Já conversei um pouquinho com o seu Zé aqui, né? Mostrei agora há pouco os porquinhos ali, né? Estamos aqui na fogueirinha. A fogueirinha agora tá mil de bom, né? O seu Zé preparou a fogueirinha. Tem um cara que não quenta fogo, que ele não é mentiroso. Então aqui é a mentira que vai sair. Ah, é? É. Pode sair com uma? Vamos lá. Pode contar o caos. Tinha 3 rapazes numa casa e o velho era que nem eu sozinho assim. E no tempo do frio, o velho saía e carregava toco o dia todo, fazia aquele montão de toco assim, para acender o fogo de noite que ninguém aguentava o frio. E os 3 filhos dele era daquele jeito, que nem eu, não levando da cama de jeito nenhum. Tudo deitadinho, quietinho.
No outro dia o velho levantava cedo e ia buscar lenha. Aí um dia o velho foi ficando meio doentado e veio a falecer, né? Aí tinha avisado para ele, falou assim, olha, enquanto eu for vivo, vocês chegam para trás. E quando eu morrer, vocês vão chegar para diante. Mas também não perguntaram nada. Tem rapaz não perguntou nada. Vai que vai, o velho continuou, já carregando umas poucas lenha. E a idade foi chegando. E aí o velho veio a falecer. E os 3 rapazes falaram, agora nós temos que buscar lenha, nós queremos fogo. Mas a preguiça não deixava eles passar a mão no machado. E eles catavam aquele gravetinho, traziam um gravetinho, punha na hora de acender o fogo, aí lambia, o fogo lambia aquele gravetinho e o negócio ficava frio. Aí eles tentou mais de uns 20 dias, aguentando os 3 caladinhos. Mas e o frio comendo em cima. Aí, um dia, eles pegou menos gravete e o frio apertou mais ainda. Aí o rapaz falou assim, bem o meu pai falou que quando o fogo sobe, você tem que fazer o quê? Chegar para trás, né? É o que o velho falou. Quando o fogo abranda, o cara vai chegando para perto, que é o frio aperta. Aí falou assim, bem meu pai falou que quando ele morresse, quando ele fosse vivo, nós chegávamos para trás. E ele morreu, e aconteceu. Agora o frio é muito, nós chegamos para diante. Certo, sim. Quando o pai era vivo, chegava para trás, que o fogo era muito. O pai morreu, chegou para diante. Aí chegou à conclusão. Do que o pai dele falou. Que o pai dele falou. Faz sentido. Você entendeu? Eu entendi. E uma coisa que o senhor falou aí, foi uma coisa bem dita. A gente, assim, quando a gente está com o fogo quentinho, assim, a gente nem se preocupa com a lenha, né? Não preocupa. Mas só que a hora que o fogo está quentinho que a gente tem que se preocupar. A hora que está queimando ali que a gente tem que correr atrás da lenha. Agora da lenha. Para poder sempre manter o E fogo. o velho ia de machado para a roça, rachava a lenha, cortava no meio, E não fazia um montão de lenha. Tinha que chegar para trás, né? Sim. Mas o velho morreu, Aí, ele chegou para diante. Aí a conclusão é que realmente é uma mentira que tem saída e tem entrada, né? tem entrada, realmente. É verdade. Mas o foguinho assim é gostoso, sabe? Você fazer alguma coisinha, por exemplo. Que hoje a gente não teve oportunidade, né? A gente só tomou o café ali, né? Ficou muita coisa e tal. Mas, sei lá, fritar alguma coisinha no fogo, comer um negocinho no fogo assim é gostoso, né? Ainda mais hoje que é um dia frio, né? Hoje Tá esquentando a gente aqui o foguinho, né? Nossa, mas é muito bom. Agora pode sair com outra? Pode contar outra. Pode contar Tá outra. aqui pra isso aí. Deu uns 10 minutos, deu não, né? Não. Daqui a pouco tem mais histórias do Zé aí, do lado da fogueira. Um abraço, meu povo. Se você for dormir, uma ótima noite pra você. E ó, se você não gosta de escuro, acende o lampião.